Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Flávio do canal de Vegetaria Oficial. Hoje, olha essa lindeza aqui que eu venho trazer para vocês. Lindo! O famoso suplá florata. Com o bico original, ó, todinho, olha que lindo! E claro, né? Vamos lá, utilizando os fios do bom. O fio Zubon é um fio de 100% algodão, ele tem 700 gramas, tem 760 metros, tex 885. Aqui eu gravei com vocês na cor que é essa daqui, que é o amarelo forte, tá? Aqui, aqui tá o lote 815, desculpa, 285, não sei de onde eu tirei. E o outro é do lote 288. Tá bom? Esses fios são de excelentíssima qualidade. Olha aqui pra vocês verem, ó. Sem nenhum fiapo, limpo, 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 limpo. E se vocês querem adquirir, quer conhecer mais os barbantes do bom, eu vou estar deixando tudo na descrição do vídeo para vocês comprarem direto da fábrica, o Instagram, tudo deles. Porque tem um preço muito bom mesmo. Vocês vão ver assim quando vocês entrarem em contato com eles. É muito bom a qualidade. Tá bom? E antes de eu passar aqui a lista de material para vocês, eu vou só fazer uma correção, tá? Porque eu fiz uma continha com vocês sobre as argolas aqui dessa carreira aqui, tá? E no vídeo eu falo para vocês que é múltiplo de 3 menos 2, mas não, peço perdão, tá? Para vocês conseguirem fazer certinho aqui, você precisa de números de argola múltiplos de 3 menos 1, tá? Porque, vou dar um exemplo, aqui nós precisamos de 16 argolas, depois na próxima vai ficar 17, e aqui é a mesma coisa. Aqui, na primeira carreira eu vou ficar com 10 e na segunda eu vou ficar com 11. Vou dar um exemplo para vocês. Aqui, ó, 18 é múltiplo de 3, menos 1 fica 17. E a mesma coisa, ó, 12 é múltiplo de 3, menos 1 fica 11, tá bom? Vocês vão entender tudinho quando chega nessa parte, mas eu peço desculpa para vocês, eu peço que vocês sigam essa conta aqui, tá? Múltiplos de 3 menos 1, tá? Para qualquer tamanho. Vou dar um exemplo. Vamos lá, 21. Eu vou precisar de 20 argolas, tá? 24. Eu vou precisar de 23 argolas. E assim sucessivamente, tá? Eu vou indo conforme eu preciso. Eu preciso que ele seja múltiplo de 3 menos 1, tá? Para eu conseguir. Então, eu consegui o número exato de argolas aqui, tá bom? Então é só isso. Então vamos lá. Esse fio aqui, esse marrom aqui, eu usei o chocolate, tá? E o amarelo, que é esse daqui, eu usei o amarelo ouro. Então eu gravei com vocês no amarelo ouro. Vou utilizar também aqui uma agulha número 4 milímetros, uma tesoura, eu usei a 4 porque meu ponto é apertado, tá? Utilizei também marcadores, bastante marcadores, deixa eu pegar aqui, porque é muito bom você usar, tá? E uma agulha de tapeçaria número 14. E eu utilizei também aqui uma tagzinha, que é uma etiquetinha minha, para confeccionar todinho aqui esse trabalho. Espero que vocês tenham gostado, foi explicado bem passo a passo aqui para vocês. Um beijão e bora pro nosso passo a passo. Vamos iniciar fazendo aqui 40 correntes. Agora eu vou laçar, vamos contar 1, 2, 3, 4, 5 e vem no sexto ponto e vamos fazer aqui um ponto alto. Ficando assim essa argolinha no início. Laço, venho no próximo ponto, um ponto alto. Ficando assim com dois pontos. Uma corrente. Pula um ponto de base e vou fazer mais dois pontos, ponto sobre ponto.
uma corrente, pula um ponto de base. E faço aqui mais dois pontos, ponto sobre ponto. Uma corrente, pula um ponto de base. Vem aqui no próximo e faz dois pontos altos, ponto sobre ponto. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui a minha carreira e aqui nós ficamos, ó. Vamos contar os espacinhos de correntinha primeiro, ó. Aqui temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 espacinhos. E os bloquinhos de dois pontos altos, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 bloquinhos de dois pontos altos, tá? Essa vai ser aqui a sequência que a gente vai seguir por toda a carreira. Então vamos lá. Vou fazer aqui três correntes. 1, 2 e 3. Viro o meu trabalho. Laço. Vem aqui no espacinho de uma correntinha e faço mais um ponto alto. Ficando aqui com dois pontos. Uma corrente. Pulo, espacinho aqui, ó. Os dois pontos e vem no próximo espacinho de uma corrente. E aqui eu vou sobrepor dois pontos, ó. Um e dois. Olha como que vai ficar aqui, ó. Uma corrente. Venho no próximo espacinho e faço dois pontos. Uma corrente. Vou no próximo espacinho e faço dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho e faço dois pontos. Eu vou fazer assim até chegar aqui no meu último bloquinho e nós já voltamos. Finalizei aqui, ó, a minha carreira e agora vamos fazer aqui uma corrente e vamos ir nesse espacinho aqui, ó. E aqui eu vou fazer um ponto alto. E meu segundo ponto sem pegar nas correntinhas. Por que que aqui eu não pego nas correntinhas? Deixa eu pegar aqui o meu modelo pronto para vocês verem o porquê que eu não pego. Ó. Para que fica retinho aqui, ó. Fica a forma essa aqui na certinha, para que o bico, ó, bate certo. Entendeu? Por isso que eu não pego nas correntinhas. Mas agora, a partir de agora, eu vou dar uma dica para vocês para que o trabalho fique retinho na lateral. Então, aqui eu vou subir três correntes, que equivale a um ponto alto, e uma correntinha de separação, vira o meu trabalho. Laço. Venho aqui no espacinho, ó, de uma corrente e faço aqui dois pontos altos. Uma corrente, laço. E faço aqui mais dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho. Faço dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho. Dois pontos altos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho. Dois pontos altos. Então, eu vou fazer assim até chegar no final da minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui. E agora aqui eu vou dar uma diquinha para vocês para que nosso trabalho fique reto. Vou fazer uma correntinha. Ao invés de eu pegar na terceira correntinha, que contando de baixo para cima, ó, uma, duas, três, eu venho na segunda. E aqui eu faço um ponto alto. Por que que eu peguei na segunda? Olha aqui para você ver como o nosso trabalho fica retinho, tá? Então aqui eu vou subir três correntes. Vira o nosso trabalho. E agora aqui no espacinho de uma corrente, eu vou fazer um ponto alto. Uma corrente. Próximo espacinho, faço dois pontos. Uma corrente. Próximo espacinho, dois pontos. Uma corrente. Próximo espacinho, dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho, dois pontos. Uma corrente.
Próximo espacinho, dois pontos. Então, assim, eu vou seguir até chegar aqui, no nosso final aqui, no nosso espacinho aqui, e nós já voltamos. Finalizei aqui todinha a minha carreira. E agora eu vou fazer uma corrente. E aqui dentro do espacinho, primeiro eu vou colocar um ponto alto. Lembra da diquinha que eu passei para vocês? Ó, vou contar a primeira correntinha e venho na segunda. E aqui eu faço um ponto alto. E olha para você ver como fica retinho o nosso trabalho. Faço quatro correntes. Vira o nosso trabalho. E agora aqui no espacinho de uma corrente eu vou sobrepor mais dois pontos. Um e dois. Ficando desse jeitinho. Faço uma corrente. Dois pontos altos no espacinho de uma corrente. Uma corrente vem no próximo espacinho. Dois pontos. Uma corrente vem no próximo espacinho. Dois pontos. Uma corrente. Vem no próximo espacinho, dois pontos. Então, aqui eu vou fazer por toda a nossa carreira, até chegar aqui no final, e nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira, fiz aqui uma correntinha, e vamos lá. Vou contar a primeira correntinha e venho na segunda, ó. E aqui eu vou fazer um ponto alto. Então, olha aqui para vocês verem como que o trabalho segue reto, tá? Essas dicas são dicas de cursos e tudo mais, mas eu estou trazendo aqui para vocês gratuitamente, tá? Que também é experiência, vocês vão fazendo e tudo mais. Ó, para eu conseguir desenvolver isso, para ver se fica retinho, eu fiz também, ó, estou desenvolvendo um caminho de mesa. Olha aqui para vocês verem como que fica retinho a lateral, ó. Isso aqui é com um fio mais fininho, que é o fio Ana Terra, que é um fio de numeração 5, tá? Quero fazer um caminho de mesa mais delicadinho. Então, aí eu fiz no Ana Terra. Então, ó. Agora eu vou fazer o seguinte: eu vou subir três correntinhas, vira o meu trabalho, e vou fazer um ponto alto aqui no espacinho de uma corrente. E uma correntinha. Laço, venho no espacinho aqui de uma corrente e faço. Dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho. Dois pontos. Uma corrente. Próximo espacinho. Dois pontos. Uma corrente. Próximo espacinho. Dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho. Dois pontos. Então eu vou fazer assim até aqui o final da minha carreira e nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira. Vou fazer aqui mais uma correntinha e aqui dentro eu vou fazer um ponto alto. Conto a primeira e na segunda correntinha e vou fazer outro ponto alto. Então, olha como que fica. Eu amei essa, tipo, não é técnica, esse jeitinho de finalizar as carreiras aqui para ficar retinha. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes. Viro o meu trabalho, laço e venho no primeiro espacinho de uma corrente aqui, vou fazer dois pontos. Uma corrente. Venho para o próximo espacinho, faço dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho, faço dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espaço, faço dois pontos. Então, assim eu vou fazendo até o final da minha carreira e nós já voltamos. Finalizei aqui todinha minha carreira. E nós vamos fazer agora uma corrente. E venho aqui, conta a primeira correntinha e a segunda. E faço um ponto alto.
três correntes. Viro o meu trabalho. E vou fazer um ponto alto aqui no espacinho de uma corrente. Uma corrente. Laço. Venho no espacinho aqui de uma corrente e faço dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho, dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho, dois pontos. Uma corrente. Venho no próximo espacinho, dois pontos. Então, vou fazendo assim até o final da minha carreira. E nós já voltamos. Finalizei aqui todinha a minha carreira. E agora, eu vou só finalizar essa carreira com vocês, porque daqui pra frente é uma continuidade. Eu vou passar pra vocês quantidade de carreira e tudo mais. Eu vou fazer aqui uma corrente. Venho aqui dentro do espacinho aqui de quatro correntes, faço um ponto alto. O meu segundo ponto alto, eu vou contar de baixo para cima. Ó, o primeiro e venho no segundo, na segunda correntinha. E aqui eu faço um ponto alto. Tá? Subo quatro correntes. E assim eu vou dando continuidade aqui à minha carreira. Eu tenho aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras. Nós vamos precisar de 25 carreiras, que essa parte aqui é essa parte aqui central do nosso trabalho, tá? 25 carreiras que eu fiz no meu para ficar desse tamanho. Mas aí assiste a aula toda, que vocês vão ver que vocês podem fazer de qualquer outro tamanho, porque eu vou passar a dica para vocês de fazer, de vocês adaptarem as argolas e quantas argolas vai precisar para cada bico. Tá bom? Então vocês podem fazer de qualquer outro tamanho. Eu vou fazer aqui 25 carreiras no total, tá? E nós já voltamos aqui com a nossa base do nosso americano pronto. Finalizei aqui as minhas 25 carreiras, ó. E olha como aqui fica retinho o que eu falei para vocês, ó. Então vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 carreiras, tá? Isso aqui é a nossa base. Esta base aqui, ela ficou medindo 20 centímetros por 33. Só essa base, tá bom? Então, agora eu vou fazer aqui uma corrente e vou trabalhar na lateral do nosso trabalho. Então, vamos lá. Eu vou vir aqui, ó, nesse ponto alto aqui na lateral. E aqui eu vou fazer dois pontos baixos, ficando desse jeito. Venho no próximo, faço dois pontos baixos. Venho aqui no próximo. Dois pontos baixos. Então, eu vou ir fazendo dois pontos baixos para cada ponto de base. Ó, o ponto de base que eu falo é para cada carreira, tá bom? Então, ó, somente isso. Eu vou fazer assim até chegar lá na curvinha, lá na onde tem aqui, ó, o nosso fiozinho de início, tá bom? Eu vou fazer aqui toda a minha lateral e já voltamos. Fiz aqui toda a minha lateral, ó, e cheguei aqui no meu canto. Aqui, eu vou fazer o seguinte. Eu já aproveito e vocês já pegam aqui marcadores, tá? Que a gente vai usar. Então, aqui, ó, nesse canto aqui, eu já vou aproveitar para esconder esse fiozinho aqui. Eu vou fazer um, dois. O terceiro ponto baixo sempre é bom fazer no, na quina. Eu fiz o terceiro ponto e já coloco meu marcador, tá? Para saber que aqui é um canto, porque a gente vai usar esse ponto. Para as iniciantes de plantão, isso aqui é excelente, esses marcadores, tá bom? Então vamos lá. Fiz o terceiro ponto, faço o quarto e o quinto ponto, ficando desse jeito. Ó, como que fica quadradinho.
Agora, eu vou fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, respeitando aqui a pontuação e já escondendo o meu fiozinho, tá? Ó, somente isso. Um ponto baixo para cada ponto de base. Ó, eu já caminhei aqui um pouquinho com o meu fio, aí eu posso já cortar essa parte aqui. E ir fazendo um ponto baixo para cada ponto de base até chegar lá no meu outro ladinho, tá? Que é aqui, ó. Eu vou fazer o meu aqui e já voltamos. Cheguei aqui no meu canto. Ó, aqui no meu cantinho, eu vou fazer, ó, um, dois e o terceiro. Peguei, eu coloco meu marcador aqui no terceiro ponto e deixo aqui. E viro. Sempre é bom você ir virando o trabalho de acordo com a direção que você está fazendo os pontos, tá? Para o seu trabalho ficar retinho. Fiz o terceiro, falta mais dois. Vai, o quarto e o quinto. Ó. Agora eu vou fazer dois pontos para cada ponto. Ó. Como a do outro lado. Então eu vou fazendo assim até chegar lá no meu canto, fazendo dois pontos baixos para cada pontinho de base. Então eu vou fazer o meu aqui até chegar lá no cantinho. Ó, e nós já voltamos. Cheguei aqui no canto, fiz todinho dois pontos baixos em cada um. E agora aqui, ó, eu vou fazer o seguinte: faço um ponto baixo, dois pontos baixos e o terceiro. Pego o meu outro marcador e coloco aqui. Viro o trabalho e vamos trabalhar agora nessa parte reta. Falta mais dois pontos. O quarto. E o quinto, ó, como que vai ficando? Agora eu vou fazer dois pontos, ponto sobre ponto e um no espacinho de corrente. Ponto sobre ponto e um ponto no espacinho de corrente. Somente isso, ó. Agora aqui em cima. Então eu vou até chegar no final da nossa carreira aqui. Aí chegando ali, eu volto com vocês para vocês verem como que faz o fechamento, tá? Porque ali vai faltar, falta ponto ainda para colocar. Então vou fazer aqui ponto sobre ponto e já voltamos. Finalizei aqui minha parte, minha última parte. Cheguei aqui, ó, nosso canto, último canto. Nós fizemos dois pontos, falta três. Então, ó, o primeiro, o segundo. E o terceiro bem aqui, ó. E o terceiro. E olha para você ver como fica igualzinho os outros, ó. Esse acabamento é lindo, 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 lindo. Venho com o meu marcador e coloco aqui. Pronto. Carreira base já pronta. Já vamos para nossa segunda carreira de base do bico. Pego a argolinha de trás do ponto, ó. Um ponto baixíssimo. Certo? Faço uma correntinha para dar altura de um ponto e pegando somente a argolinha de trás, um ponto baixo. Então aqui eu vou fazer um ponto baixo para cada pontinho de base, pegando somente a argolinha de trás, até chegar lá no meu primeiro marcador. Ó, um ponto baixo para cada pontinho de base, até chegar no meu marcador. Eu vou fazer isso e nós já voltamos. Fiz aqui todinha a minha lateral e cheguei aqui, ó, no meu marcador. No final da carreira, eu mostro, eu falo para vocês a quantidade de pontos total, tá? De cada lateral aqui. Então, no meu primeiro marcador, eu tiro o meu marcador e faço aqui dois pontos no mesmo lugar. Um e dois.
Agora, esse marcador aqui, eu volto nele antes do meu aumento, ó. Meu aumento ele tá aqui, os dois pontos. Eu volto antes. E aqui eu coloco o meu marcador, certo? Agora eu venho aqui e faço ponto sobre ponto. Somente isso. Faço ponto sobre ponto até chegar lá no meu próximo marcador. Então, vou fazendo aqui um ponto baixo para cada pontinho de base. E nós já voltamos. Finalizei aqui minha parte de baixo e cheguei aqui nos cantos. Agora eu tiro. E se você quiser já passar por esse ponto aqui anterior, tá? A gente, na próxima carreira, a gente vai nos guiar por esses marcadores. Venho aqui na onde estava o meu marcador e faço dois pontos pegando no mesmo lugar e na argolinha de trás. Ficando assim, ó. Então, faço agora um ponto baixo para cada ponto de base, pegando somente a argolinha de trás. Somente isso. Então, eu vou fazer assim por toda a minha parte reta aqui. Tá? E nós já voltamos. Finalizei todinho aqui minha parte, na lateral maior. E vou vir aqui, ó. Eu volto. Coloco aqui um ponto antes. Venho no meu terceiro ponto e faço o meu aumento, que são dois pontos baixos no mesmo lugar para fazer a quina. Agora que a gente vai nessa parte reta, que é a mesma coisa, somente pegando na argolinha de trás um ponto baixo para cada ponto de base. Ó, somente isso. Um ponto baixo para cada ponto de base. Então, eu vou fazendo assim até chegar aqui no meu final, no meu término de carreira, e nós já voltamos. Finalizei aqui minha carreira e vamos fazer nosso último aumento aqui. Eu tiro meu marcador e coloco no ponto anterior. Vocês vão entender o porquê disso, tá? Agora, nesse último ponto, eu faço aqui, ó, dois pontos baixos no mesmo lugar. Pego nas duas alcinhas e faço um ponto baixíssimo. Então, nessa carreira aqui, nessa segunda carreira, nós ficamos com 180 pontos, certo? E na carreira de baixo, nós ficamos com 176. Então, na carreira de baixo, 176 pontos. E na carreira aqui de cima, 180 pontos. Tá bom? Então, agora eu vou explicar para vocês como que a gente vai fazer isso. Eu vou pegar aqui um caderninho, aqui, ó. A gente vai fazer uma conta. Eu preciso aqui de argolas múltiplos de 3, tá? Ó, múltiplos de 3. Então, nós vamos fazer o seguinte. Na parte aqui maior, eu vou precisar ter na primeira carreira que vocês vão entender. Ó, 16 argolas. Mas, Flávio, você não falou que era múltiplos de 3 aqui? Sim. Mas aí na próxima carreira, porque são duas carreiras de argola, a primeira e a segunda. Na próxima carreira, nós vamos acrescentar duas argolas, que é o aumento automático. Argolas. Totalizando 18. 18 dividido por 3. Vamos lá. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Vai dar 6. Certo? Então, 18 aqui, eu preciso de argolas na segunda carreira. Então, na primeira, eu vou ter 16. E na segunda eu vou ter 18. Sempre que vocês
fogo em fazer esse modelo, vocês podem adaptar em qualquer tipo. Vocês vão precisar de, na primeira carreira, de argolas, ó, argolas múltiplos de 3 menos 2, tá? Porque esse 2 aqui a gente vai acrescentar na segunda carreira de argola, tá? Então vamos lá primeiro fazer essa parte aqui maior, para vocês entenderem. Eu agora, eu vou pegar aqui meus marcadores, porque a gente vai precisar fazer aqui uma alteração para que dê 16 argola aqui nessa parte reta. Então vamos lá. Nesta parte aqui, da onde eu tô até a minha argola, eu vou precisar de 16 argolas, certo? Então vamos lá. Vou fazer aqui, ó, uma corrente e volto no mesmo lugar e vou fazer um ponto baixo. Três correntes. Pulo um, dois pontos de base e venho no terceiro e faço um ponto baixo. Três correntes. Pula um, dois e venho no terceiro ponto e faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo um, dois, venho no meu terceiro ponto e faço um ponto baixo. Três correntes. Pulo um, dois, venho no terceiro ponto e faço um ponto baixo. Então aqui nós já temos, ó, um, dois, três, quatro. Eu vou fazer aqui sete argolinhas de três correntes, pulando dois de base, ó. 5 argolas, 6 argolas e 7 argolas. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. A argola de número 8, eu vou pular 3 pontos, certo? Então vamos lá. 1, 2, 3. Pulo aqui, ó, um, dois, três, e venho no quarto ponto e faço um ponto baixo. Então, aqui eu vou colocar um marcador só para vocês saberem aonde que vocês vão fazer as adaptações, tá? E agora eu vou fazer 8 argolas de 3 correntes, pulando dois pontos de base. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, dois, sete, e olha aqui. Pula 2 de base, vem no terceiro. Por isso que eu falei para vocês colocarem esse marcador aqui, ó. E o oitavo vai dar certinho no meu marcador antes, ó, do meu dois pontos baixos juntos. Então vamos contar aqui, ó. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O oitavo, onde eu fiz a adaptação. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, certo? Agora vamos lá. Agora nessa parte aqui, que é a minha parte menor, o que que nós vamos precisar? Eu vou precisar de 10 argolas. Porque na próxima carreira eu vou acrescentar mais duas para ficar 12 argolas. 12 dividido por 3, aqui ó, 3, 6, 9, 12, dá 4, tá? Então eu preciso disso. Sempre eu vou precisar que na primeira carreira de argola desse bico seja número múltiplo de 3 menos 2, tá? Aqui pode ser 12. Pode ser aqui 16 também. Pode ser, vamos lá, 28, tá? 25. Então, assim, números que sejam múltiplos de 3 menos 2, porque aí vai bater certinho, tá bom? Então, essa é a conta que eu uso para fazer esse modelo florado. Então, vamos lá. Vou fazer aqui com vocês, ó. Eu pulo 1,
dois, três, quatro, cinco correntes. Agora eu vou pular um, dois pontos, que é esse meu aumento aqui, e venho no próximo ponto aqui. Faço um ponto baixo. Ficando desse jeitinho aqui. Todos os cantos a gente vai fazer dessa mesma forma, com cinco correntes, tá? Então, vamos lá agora começar a fazer nessa parte aqui que a gente vai precisar de 10 argolas, até chegar no meu marcador aqui. Então, vamos lá. Eu vou fazer uma, duas, três correntes. Pulo dois pontos de base, venho no terceiro e faço um ponto baixo. Agora eu vou pular três pontos, ó. Um, dois, três pontos. Pula um, dois, três e venho no quarto e faço um ponto baixo. Venho aqui e coloca uma argola. Ó, o meu marcador, desculpa. Faço três correntes. Pula um, dois. Venho no terceiro. Um ponto baixo. Faço três correntes. Agora eu vou pular quatro pontos. Um, dois, três. E venho no quarto. Um ponto baixo. Coloco o meu marcador. Eu tô colocando meu marcador para vocês verem aonde vocês têm que pular três pontos, tá? Três correntes. Pula dois pontos de base. No terceiro, um ponto baixo. Três correntes. Pula um, dois, três. No quarto ponto, um ponto baixo. Vem aqui e coloca meu outro marcador. Ó, aqui nós já temos, ó, um. Não vamos contar essa daqui de cinco correntes, tá? Nós temos aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos lá. Pula três correntes, pula um, dois, e no terceiro um ponto baixo. Aqui é meu sétimo. Três correntes, pula um, dois. O meu, desculpa, um, dois, três, o meu oitavo. Coloco aqui meu marcador. Faço aqui, ó, três correntes. Pulo aqui, ó, um, dois, três. Vem no quarto, um ponto baixo. Meu nono. Deixa eu colocar meu marcador aqui. Faço três correntes. E agora aqui no meu marcador, faço três correntes, pula dois e no terceiro um ponto baixo. Então vamos lá, recapitulando. A primeira argolinha pula dois. A argola de número 2 pula três. A terceira pula dois. A quarta pula três. A quinta pula dois. A sexta pula três. A sétima pula dois. A oitava e a nona pula três. E a argolinha de número 10 pula 2, tá bom? Somente isso. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Pulo dois pontos de base, venho no terceiro e faz um ponto baixo. Certo? Então agora, o que eu fiz desse lado aqui, vocês vão repetir desse lado. E o que eu fiz desse lado aqui, vocês vão espelhar para esse lado aqui, tá bom? A mesma coisa. Então, nessa parte aqui na lateral maior, eu preciso de 16 argolas. E aqui, eu preciso de 10 argolas, sem contar os cantos, que é as argolas de 5 correntes, certo? Eu vou fazer aqui toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui minha carreira. Eu já tirei todos os meus marcadores aqui, tá? Porque era só para mostrar aonde a gente ia fazer as adaptações. Tá? Bateu certinho. O importante é essa primeira carreira de argola, tá? Então vamos lá. Agora eu vou fazer cinco correntes. Venho aqui, ó, no meu primeiro ponto baixo e faço aqui um ponto baixíssimo. E aqui fiz meu canto. Então vamos lá. Eu vou precisar caminhar aqui no meio dessa argola. Então, eu pego na alcinha e faço um ponto baixíssimo e entro aqui dentro e faço um ponto baixo. Três correntes. Próximo, um ponto baixo. Três correntes. Próximo, um ponto baixo. Três correntes.
Próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntes. Próxima argolinha, um ponto baixo. Somente isso. Três correntes, próxima argolinha, um ponto baixo. Eu vou fazer isso até chegar lá no meu espacinho de cinco correntes, tá? Eu vou fazer aqui essa carreirinha aqui com vocês, que é rapidinho. Ó, três correntes, próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Ó, somente isso. Esse bico, ele é chatinho só na hora das contagens, porque depois você vai que vai. Ó, cheguei aqui já. Cheguei aqui no meio espacinho. Aqui de cinco correntes, certo? Aqui eu vou fazer três correntes. Entro dentro da argolinha de cinco correntes e faço um ponto baixo. Eu vou fazer cinco correntes. Um, dois, três, quatro, cinco correntes. E volto no mesmo lugar, na mesma argolinha e faço um ponto baixo. E continuo fazendo três correntes, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Somente isso. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Opa. Então, lembra que na carreira anterior nós fizemos aqui 10 argolinhas? Ó, 3 correntes e vem aqui na argolinha de 5 correntes, um ponto baixo. E que eu falei que na segunda carreira a gente ia aumentar 2? Olha aqui, ó. A gente tem 12 argolinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. E aí, a outra vai vir aqui, tá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Agora tá certo. 12 e aqui 16, certo? E agora, eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco. Venho aqui, um ponto baixo. E continuo normal. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes e um ponto baixo. Tá? Somente isso. Então, eu vou fazer assim por toda a minha carreira. Até chegar lá no final. E eu volto aqui para a gente começar a fazer o nosso bico de acabamento. Tá bom? Que o nosso bico de acabamento agora tem mais quatro carreirinhas e aí já encerramos. Finalizei aqui. E só corrigindo, tá? Eu falei que precisava de 18. Não, aqui eu vou precisar de 17, certo? E aqui de 11, tá? Então temos 17 argolas na maior e 11 na menor, tá? Então vamos lá. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Eu fechei aqui, mas eu vou ensinar um jeito de fechar aqui com vocês. Eu fiz cinco argolas, cinco correntes e um ponto baixo. Faço aqui uma corrente, laço. Venho aqui, ó, no ponto baixo e faço um meio ponto. Para que a nossa agulha fique aqui no meio. Agora, eu venho aqui no meio e faço um ponto baixo. Opa! Faço agora três correntes e venho aqui no próximo um ponto baixo. Ó, você pode fazer desse jeito que aí fica invisível aqui, certo? Laço. Venho aqui nas três correntes e faço sete pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E 7. Venho aqui no próximo argolinha, um ponto baixo. Três correntes. Venho aqui no próximo, um ponto baixo. Laço. Venho aqui no próximo argolinha e faço um,
dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vem aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntes e um ponto baixo. Ficando desse jeito. Então, eu vou fazer assim até chegar aqui na minha argolinha de cinco correntes e já voltamos. Finalizei aqui. Então, nós ficamos aqui, ó, com um, dois, três, quatro, cinco conchinhas, tá? E um aqui, dois, três, quatro, cinco, seis argolinhas. Agora eu vou laçar e venho aqui, ó, com o espacinho de cinco correntes e vou fazer aqui 11 pontos. Ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Ó, como que vai ficar? 11. E venho aqui e faz um ponto baixo. Ó. Agora eu vou fazer três correntes. Vem na próxima argolinha e um ponto baixo. Laço, venho aqui na próxima e faço 7 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. E venho aqui e faço um ponto baixo. Ó. Agora eu vou fazer três correntes e um ponto baixo. Laço, venho aqui no próximo e faço aqui 7 pontos. Três, quatro, cinco, seis e sete. Venho no próximo, um ponto baixo. Três correntes e um ponto baixo. Laço. Venho aqui no próximo e faço aqui 7 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Venho aqui no próximo, um ponto baixo, três correntes. E um ponto baixo. Ó, como que vai ficar? Então, aqui na lateral, nós ficamos com um, dois, três, quatro espacinhos de três correntes e três bloquinhos com 7 pontos altos. Agora, eu vou vir aqui no canto, eu laço, ó, e vou fazer aqui 11 pontos. Quatro, cinco e seis. Sete, oito, nove, 10 e 11. Aqui que você faz, dá uma puxadinha aqui para os pontos se ajeitarem, ó. E vem aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Três correntes, um ponto baixo. Três correntes. Opa, três correntes não, perdão. Fiz três correntes, um ponto baixo, laço e faço 7 pontos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Vem aqui no próximo e faz um ponto baixo. Então, eu vou fazer tudo que eu fiz desse lado aqui, eu faço aqui, e tudo que eu fiz nessa lateral, eu faço nessa.
Eu vou fazer o meu aqui por toda a carreira e já voltamos. Finalizei toda a minha carreira. E venho aqui e faço um ponto baixíssimo. No ponto baixo. Agora eu vou caminhar. Um, dois, nas três correntinhas, tá? No ponto baixo, mas eu pego na argolinha de trás. Vocês vão entender o porquê que eu caminho depois no final. E venho aqui, ó, no primeiro ponto, na argolinha de trás, e no segundo ponto, pego as duas argolinhas, certo? Ó. Agora eu vou subir aqui. Uma, duas, três correntinhas para dar altura de um ponto alto e uma correntinha de separação. Venho para o meu segundo ponto. Um ponto alto. Uma corrente. Próximo. Um ponto alto. Uma corrente. Próximo. Um ponto alto. Uma corrente. Próximo. Um ponto alto. Fiquei aqui com cinco pontos altos. Deixei sem fazer o primeiro e o último. Agora eu vou fazer uma corrente. E venho no espacinho aqui de três correntes e faço um ponto baixo. Uma corrente. Pula um ponto. Vem no próximo. Faço um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto e uma corrente, um ponto alto. Uma corrente. Venho no espacinho de três correntes e faço aqui um ponto baixo. Então, nós vamos deixar sem trabalhar o primeiro e o último ponto. Faço aqui uma corrente. Pulo um e venho na segundo ponto. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. Somente isso. Opa! Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Uma corrente, vem no espacinho de três correntes aqui e faz um ponto baixo. Olha como que vai ficar. Então, eu vou fazer isso até chegar aqui no meu espacinho aqui de 11 pontos altos e já voltamos. Cheguei aqui no final, então fiz aqui, ó, um, dois, três, quatro e cinco. Vamos aqui para o nosso canto. Nós vamos fazer aqui uma corrente. Vamos pular o primeiro ponto e vir no segundo. Que vão fazer um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. 9 vezes. 3, 4, 5. Vamos lá. 6, 7. 8 e 9. Então, ficamos aqui com 9 pontos separados por uma corrente. Faço uma corrente e venho aqui no espacinho de três correntes, um ponto baixo. Uma corrente, pulo um ponto de base e venho e faço 5 pontos com separação de uma corrente. Somente isso. Ó. Faço uma corrente, um ponto baixo. Uma corrente, pula um ponto. E vamos lá e vamos fazer aqui, ó, 5 pontos. Vou fazer até chegar lá na outra quina com vocês. Uma corrente, vem aqui no espacinho de três correntes e faz um ponto baixo. Vamos lá para o nosso último bloquinho aqui de cinco. Uma corrente, pula um ponto e vamos fazer aqui, ó, 5 pontos com separação de uma corrente. Agora eu vou fazer uma corrente e um ponto baixo. Uma corrente.
Pula aqui, ó. Um ponto e vem no segundo e vamos fazer aqui. Um ponto alto, uma corrente. Um ponto alto, uma corrente. 9 vezes. Somente isso. Fiz aqui, ó. 9, 2, 4, 6, 8, 9. Uma corrente. Vem aqui, ó, nas três e faço um ponto baixo. Uma corrente, continuo de novo. Então, nós vamos fazer assim por toda a nossa carreira. Ó, aqui no bloquinho nós vamos ter 5 pontos com separação de uma corrente e aqui 9 pontos com separação de uma corrente. Eu vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei todinho aqui minha carreira. Fiz aqui uma corrente, um ponto baixo e uma corrente. Agora vamos contar 1, 2 e na terceira correntinha, um ponto baixíssimo. Venho aqui, ó, no espacinho de uma corrente, faço um ponto baixíssimo e 3 correntes. E volto no mesmo lugar e faço aqui um ponto alto. Aqui vai simbolizar 2 pontos altos fechados juntos, certo? Que eu vou fazer 3 correntes. Laço, venho no próximo. Laço metade. Venho, laço metade. Ficou com 3, tiro tudo. 1, 2, 3. Laço, venho no próximo espacinho. Metade. Laço, venho no próximo espacinho. Metade. Ficamos com 3 e tiramos tudo. Agora vamos lá. 3 correntes. Laço, venho aqui no próximo. Metade. Laço, no próximo. Metade. E tiramos tudo. Então, para cada bloquinho, nós vamos ter 4 bloquinhos aqui de 2 pontos altos fechados juntos, separados por 3 correntes, ó. Agora eu vou pular direto. Pulo aqui uma corrente, um ponto baixo, uma corrente e um ponto alto. Vem nesse primeiro espacinho aqui, ó. E faço 2 pontos altos fechados juntos. 3 correntes. Laço. Vem no próximo. 2 pontos altos fechados juntos. 3 correntes. Próximo. 2 pontos altos fechados juntos. 3 correntes. E próximo. 2 pontos altos fechados juntos. Ficando assim, ó. Pulo pro próximo. Laço e venho no próximo e faço 2 pontos. 3 correntes. 2 pontos fechados juntos. Um e dois e fecha. 3 correntes. 2 pontos. E fecha. 3 correntes. E 2 pontos. Ficando assim, ó. Eu vou fazer desse jeito até chegar aqui no meu canto e nós já voltamos. Fiz aqui todinha minha parte reta. E agora eu cheguei aqui na minha parte do canto. Eu vou laçar, eu venho aqui no primeiro espacinho, faço um bloquinho. 3 correntes. O segundo bloquinho. 3 correntes. O terceiro bloquinho. 3 correntes e o quarto bloquinho. Ficando assim, ó. Certo? Agora eu vou fazer o seguinte: vou fazer 5 correntes. 1, 2, 3, 4, 5. Passo e vou fazer outros 4 bloquinhos de 2 pontos altos fechados juntos. Opa. 3 correntes. 2. 3 correntes.
Três. Três correntes. E quatro. Então, ó, eu fiz quatro bloquinhos com três correntes. Um, cinco correntes e quatro bloquinhos com três correntes. Olha como que fica. Certo? Para formar o meu cantinho. E passo para o próximo direto. Dois pontos altos fechados juntos. Três correntes. Dois pontos altos fechados juntos. E três correntes. Dois pontos altos fechados juntos. E três correntes. E dois pontos altos fechados juntos. Opa! Passo para o próximo direto, fazendo aqui, ó. Dois pontos altos fechados juntos. Então, vai ser assim. Todos os nossos cantos vai ter esse biquinho aqui, tá? Quatro bloquinhos, cinco correntes e quatro bloquinhos. Ó. Então, vou fazer assim por toda a minha carreira e já voltamos. Finalizei aqui todinha a minha carreira. E vou, agora, para fechar a carreira, eu vou contar aqui, ó. Um, dois, na terceira correntinha, eu pego aqui e vou pegar lá na cabecinha do ponto alto, ó. E faço aqui um ponto baixíssimo. E venho direto para o espacinho de três correntes. Ó. Dois pontos baixos, três correntes. Um picô. E volto fazendo dois pontos. Próximo, dois pontos baixos, um picô, que é três correntes, e um ponto baixo. E volto fazendo dois pontos. Venho no próximo e faço dois pontos, três correntes, um picô e dois pontos. Ficando assim, ó, com três picôs no conjuntinho. Agora, eu vou fazer o seguinte. Eu venho aqui, ó, no espacinho, no próximo espacinho, e vou fazer dois pontos. Direto, ó, eu pulo essa junção e continuo. Três correntes, um picô e dois pontos. Faço dois pontos. Três correntes e um picô. E dois pontos. Próximo. Dois pontos. Opa! Três correntes e um picô. E volto fazendo dois pontos. Um e dois. Venho aqui para o próximo e faço de novo, ó. Dois pontos, três correntes, um picô e dois pontos. Olha como que vai ficar. Então, vou fazer assim até chegar aqui, ó, no espacinho de cinco correntes, tá? Aqui, no, na parte oval, é tudo igual, nos espacinhos de três correntes, tá? Só aqui no espacinho de cinco que nós vamos mudar. Tá, que vai ter uma modificação. Então, eu vou fazer todinho aqui minha carreira até chegar aqui e já voltamos. Cheguei aqui, ó, no meu cantinho de cinco correntes e fiz toda a minha lateral aqui, ó, desse mesmo jeitinho. Agora, aqui no canto, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer três pontos baixos. Faço três correntes. E um picô. É que eu vou trabalhar nessa lateral. E vou descer com três pontos. Então, aqui, ó, vocês percebem que forma um canto. E eu vou continuar fazendo, ó, dois pontos, três correntes, um ponto baixo. E dois pontos baixos. Próximo.
Dois pontos baixos, três correntes, um picô e dois pontos. Próximo. Dois pontos, três correntes e um picô. E volto, faço dois pontos. Ó, como que vai ficar? Forma aqui um cantinho, ó, pra ficar quadradinho. Então, assim, eu vou circular por toda a carreira e toda vez quando chegar nos cantos, onde tem cinco correntes, eu vou fazer três pontos baixos, o picô e três pontos, tá? Eu vou... Ah, caiu o caderno. Vou mostrar aqui pra vocês como que fica aqui numa peça que eu já fiz, ó. Forma o cantinho certinho, ó. Aqui, ó. Tá? Isso aqui é minha etiquetinha, ó, com o meu nome. E fica certinho. Então, eu vou fazer aqui todinho o meu na cor amarela. E nós já voltamos. Finalizei aqui todinho minha carreira. Tá? Cortei. E a gente vai arrematar junto. Eu vou usar aqui uma agulha número 14. Eu vou colocar ela aqui. E vou vir no segundo ponto, ó. Agora, eu viro aqui ao contrário, volto naquele último ponto que eu fiz, pegando as duas argolinhas. E venho pegando a argolinha aqui, ó, do primeiro ponto. E você ajeita aqui. Aí, agora na parte de trás, eu vou caminhar com esse fio, entre os pontos. Até chegar aqui na base. Cheguei aqui na base, eu vou com ele no caminho. E tiro da agulha. Desenrolo ele e coloco três fios para cada lado. E venho aqui e volto com um na agulha. E agora eu vou dar três nozinhos aqui. O primeiro você não aperta. O segundo e o terceiro você já aperta, ó. Um. Mais outro. Opa. Quando o fio assim é ruinzinho de colocar. Agora você volta entre os pontos aqui, ó. E esconde o nó aqui dentro, ó. E agora você já pode cortar. Olha como que fica o acabamento. Agora eu vou colocar a minha etiqueta aqui, ó. Eu gosto de colocar ela bem aqui. Eu vou utilizar aqui uma etiqueta holográfica com a minha marca e vou colocar ela bem aqui, ó. E vou usar aqui uma agulha de tapeçaria. Eu venho aqui e separei o meu fio 6 em 2, certo? Eu vou vir aqui. Opa! Entre uma carreira e outra. Ó, bem aqui no meio. Venho num ponto e saio no outro. A mesma coisa do outro lado. Deixa eu ver aqui. Opa, venho num ponto
e saio no outro. Agora eu vou virar no avesso. Vem aqui, ó. No primeiro. Eu dou só uma apertadinha. O segundo eu aperto mais. E o terceiro com força. A mesma coisa desse lado aqui. O primeiro, dou só uma apertadinha. O segundo, eu aperto mais. E o terceiro com força. E corta. Aqui, ó. Como que fica? Certinho? Então, a nossa alma já está pronta. Esse americano, eu pesei, na verdade, esse marrom. Pesei. E aqui, e já fiz tudo aqui com ele, tá? Ele ficou medindo os dois, ficou na mesma medida, tá? 49 por 38, ficou um tamanho excelente, tá? E ficou pesando apenas 190 gramas aqui cada um. E olha aqui que lindo que fica, que é o original Florata mesmo, famoso modelinho aqui da internet, ó. Tá? Espero que vocês tenham gostado da aula. Um beijão e até a próxima. Tchau, tchau.